Os Simpsons previram a morte do MC Kevin. MC Kevin morreu no dia 16 de maio de 2021 após cair do quinto andar da sacada de um hotel. Foi então que os teóricos da conspiração acharam um episódio antigo dos Simpsons onde o Bart cai da sacada de um hotel. O mais bizarro é que o cenário do desenho do hotel é bem parecido com o hotel que o Kevin estava, principalmente caindo perto da piscina. Ai, Inês, eu consigo pular na piscina daqui. Bart não poderia fazer uma coisa mais idiota. Não, mais idiota ainda seria pular assim de costas. Ah, meu pai! Ah, mãe, lembra que você disse que queria que a gente nunca crescesse? Mas e aí, seria uma previsão ou só uma coincidência?